Masterminds. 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 Masterminds, o maior espetáculo do esporte da mente. E para quem está começando no mundo do pôquer, o Masterminds é sempre uma grande experiência pelo fato das palestras e eu, para mim, foi muito bacana. Recomendo. Pessoal que vem dar palestra também sobre a mente, da pessoa. Então é uma oportunidade muito bacana de você vir conhecer um festival de pôquer e a minha experiência foi bem bacana. Gostei muito e recomendo. Oi, eu sou o Carlos Elcuri. Sobre o torneio aqui, eu joguei ontem. Está super bem organizado, a estrutura está ótima. Está um torneio gostoso de jogar. Infelizmente eu caí ontem com o Rei-Rei contra a Ais-Ais, que é normal. Mas o torneio está super bacana, o pessoal super divertido e muito gostoso de jogar. Ah, eu achei do Masterminds 4 um evento bacana, na verdade não é nem um torneio de pôquer, é um festival de pôquer, né? E a experiência é bacana, né? Porque é uma oportunidade de eu poder jogar o evento e também me encontrar com os amigos, com os grandes jogadores também. E também ver as palestras também, o pessoal que tá começando no pôquer, você vir conhecer o Masterminds, é bacana. É um evento bem bacana, a estrutura é muito técnica, né? Ajuda bastante o jogador que tem mais paciência, que com bastante ficha para jogar, a média de blinds, ainda mais esse dia que o blind não sobe, então o torneio é bem bacana, você joga com os melhores dos melhores, acho que isso que é o mais legal, né? Você testar o seu jogo no mais alto nível, então desde o primeiro dia a mesa com um monte de jogador regular, com um monte de cara que eu sempre considerei ídolo aí, hoje em dia são meus amigos, então é um evento muito bacana aí, maior orgulho de estar participando, vamos buscar a mesa final lá. Masterminds, o maior espetáculo do esporte da mente.